Você que tá aqui comigo, olha que eu tenho. Nossa, ai, não tenho. Olha bem direito. Olha bem. Gente, cara, gente, eu roubei de uma pessoa. Era meu sonho ganhar um moquete. Era meu sonho. Eu não tinha condições de comprar. Eu só comprei aquele Budiu. Achei que era bom, mas ele virou um lixo. Lixo. Então eu tinha que escamar o cara. Porque eu tinha que escamar esse coitado dele. Eu não teria fazido isso. Eu não sou um scammer. Mas... você é scammer sim, cara. Você roubou, eu não vou ser mais ser inscrito. Cara, foi sem querer. Eu queria esse moquete. E eu não posso perder que eu falei pra ele que ele vale 9 bilhões. Lógico, 9 bilhões. E isso tava valendo bilhões. Caca. Mas coitado, eu não vou fazer isso mais na minha vida, velho. Estraguei o jogo, velho. Estraguei tudinho, velho. Ai, eu não podia fazer isso. Mas eu... que Playfruit aqui. Você não merece nada, cara. Pelo amor de Deus, vai encher o cu do outro. Vai ser o saco do outro aqui, deixa eu fazer meu corpo aqui, fazer um negócio de triceratops aqui também. Velho, coitado. Cara, coitado, velho. Não tinha que fazer isso. Eu tinha que fazer. E deixou ferrando. Mas fazer o quê? Roubo é roubo, né, gente? Na hora que rouba o celular vai preso, mas pelo menos isso não é da vida real. Pelo menos eu sou criança. Então, eu não podia fazer isso, mas eu tinha que fazer. Eu acho que o coitado do cara tinha até ficar chorando. Me dá uma dor de coração se eu for banido. Mas é só esperar algum dia sair, tá de boa. Então, você nunca trocam. O cara tá enchendo o saco. Foi muito sem querer. Gente, minha mãe acabou de vir aqui, então por isso que eu deixei pausado aqui. Como você conseguiu 100 bilhões? Cara, imagina. Eu não quero amassar essa bucha sua, não. Mas como que ele ganhou? Ele ganhou. Olha. Ele tem. Eu não podia fazer isso, mas tenho que fazer. Eu vou tirar algumas coisas tipo light, bosta. Bom, Melo, você tá cansado pela minha vida. Já tenho osso aí, eu vou tirar também outro Momelo. Isso é tanto, Momelos. Só vai sobrar 4 aqui. Nectatone. Não, Nectatone. Último. Pinche Plant, Chaco.
paper mais ainda. Vou tirar todas as papers aqui, ó. Vai dar uma grande bosta aí. Eu fiquei com 3 bilhões só por causa que eu comprei um dia cada ano. Mas favorito fruit eu odeio. Mas eu vou tirar depois agora. Tirar essas sugars aqui. Aí tirei todas as sugars. Eu vou usar um pouco de corn. Eu queria tirar essa emoji de bud, mas agora eu tenho que coletar ela, né? Ganhar um pouco de dinheiro, porque eu gastei aquele pirulito com 10 bilhões, me compensava. Achava que eu sou bobo mesmo. Então, esse chocolate aqui, ó, todos bons chocolates. Mas eu vou fazer tudo arrumadinho aqui, ó. Eu vou tirar aqui em alguns aqui favoritos. Eu vou destruir mesmo. A planta favoritada. Tudo tá favoritado nesse mundo. Meu Deus, favorite. Cara, tá favorite. Tá favorite. Tá favorite. Tá favorite. Vou tirar todos aqui. Meu Deus, coitado, velho. Coitado, velho. Eu não queria fazer isso, mas eu tinha que fazer. Eu tinha que fazer esses câmeras. Mas eu não vou fazer mais porque... Ai, tem uma chance pra eu ser banido e depois eu vou perder minha conta do nada. Favorite. Não favorite. No. Coletar todos aqui. Tudinho. Tirar o troço aqui, favorito aqui. Tirar todas essas coisas aqui. Não gostei não. Eu só vou deixar aqui arrumadinho, sem assim. Só vou fazer com a Bonnie Blossom. Mas... Reclaimer, velho. Eu vou falar uma coisa. Reclaimer, tira as plantas, velho. Eu tinha que fazer isso pra fazer com... Uou, burro. Olha, eu vou fazer mais dessas aqui agora. Caraca, velho. Como que eu não pensei nisso antes? E eu tirar até o Pinecone lá. Pra deixar só a Bonnie Blossom pra fazer o bug. Um bug que... Eu tinha que pegar muita monquete, mas... Não dá, eu tenho que pegar Reclaimer. Cara, não tem Reclaimer nesse troço? Não acredito. Ah, tá. Tem. Dura só 20 minutos. Eu vou pegar 25 minutos. Eu acho que a cada desses é 5. Então se eu fazer 10, eu posso tirar tudo. Pode tirar tudo. Deixa eu ver. Só tenho esse. Vou tirar essa ruidade. Vou deixar o estoque aqui. Eu posso virar Reclaimer, velho. Como que eu não pensei nisso antes? Vou pegar um desse daqui, ó. Botei. Agora só pegar o Pet Egg aqui. Pegar o principal. Deixa como Egg. Imagina eu rico pegar 3 como de Egg. Isso é sacanagem. Eu não vou virar esse caminho mais, gente.
Eu queria esse negócio, mas eu tinha que ser câmera. Por isso que eu fiz só isso. Daí eu nunca fiz mais na minha vida. Gastei. Deu só 25 minutos? Tá bom. Nada, né? É 11 horas. Foi aquela lá. Aquela atualização. Então, se eu tirar 1, 2, 3, 4. Então, 3. Tem esse. Tem 3 aqui. Então tá, tem 3 aqui. Dá pra tirar só um só. Não precisa de tanto assim não. Meu Deus, cara, eu vou tirar tudo, menos a bolinha coitada. E tirei aquela lá, mas fazer o quê? Aquele ticket com... Ah, eu preciso de uns... Daí que era aquele... troço lá de... Tipo esse daqui, ó. Gugu. Ué. Gugu. Aí eu vou falar gugu. Pet...